Ao longo de 4 dias, as várias unidades orgânicas da Universidade de Coimbra, as estruturas de serviços e apoio à inovação e a associação académica reuniram-se para afirmar uma identidade. Somos o C, a Mostra de Ensino, Inovação e Serviços da Universidade de Coimbra, juntou 27 expositores. Uma experiência piloto com balanço positivo. De 6 a 9 de janeiro, passaram pelo pavilhão 3 do Estádio Universitário de Coimbra mais de 3 mil visitantes. Além do público geral, a mostra recebeu a visita de escolas do ensino básico e secundário de todo o país. As faculdades mostraram a sua oferta educativa e algumas trouxeram mesmo os laboratórios para a rua. O Centro das Atenções, um animal que exemplifica a junção do ensino com a investigação. São pequenos testes, são usados nas aulas de farmacologia e investigação, que avaliamos o efeito de fármacos no sistema nervoso central, se altera o comportamento. Neste aqui é teste da curiosidade em que o animal, íamos contar, que não consegui fazer porque esta luz toda, vou ficar aqui um bocado com ele. Ele conta-se o número de vezes que eu esperei para os buraquinhos e se um determinado fármaco que administramos ao animal alterar a formação motor e a atenção vai diminuir as vezes que eu esperei. Exemplo de como se podem estudar os efeitos secundários de medicamentos na Universidade de Coimbra. Um teste à resistência física ou uma observação dentária deram também perspectivas do que aqui se aprende e investiga. E o que tem a ver a química com a investigação criminal? A Universidade iniciou os alunos das escolas visitantes na química forense. O que é que acontece? Vocês na vossa... No segundo da vossa pele tem gorduras, proteínas, aminoácidos, que agora com os vapores de iodo vão dissolver o iodo, estas gorduras, e vai-se revelar a vossa impressão digital. As 8 faculdades estiveram presentes nesta mostra. Outras unidades orgânicas, como o Instituto de Investigação Interdisciplinar, o Colégio das Artes, o Instituto de Ciências Nucleares Aplicadas à Saúde e o Tribunal Universitário e Judicial Europeu, também se deram a conhecer. Tudo isto sem esquecer o espaço que já ganhou o Prémio Micheletti de Melhor Museu Europeu da Ciência. E o que aconteceu aqui foi, eu embebi a nota numa mistura de água com álcool e quando cheguei o fogo, o álcool começou a arder, mas não ardeu durante tempo suficiente, nem uma temperatura suficientemente alta para fazer com que a água toda evaporasse, a nota secasse e depois começasse a arder. O Museu da Ciência é uma novidade para muitos visitantes. Houve pessoas que não conheciam o Museu da Ciência e que reagiram muito bem às experiências que estávamos a fazer aqui. Portanto, foi bastante importante para dar a conhecer, para alargar um bocado o público do museu. Uma prova da conjugação de ciência, cultura e pedagogia, tal como fazem também a Fundação Cultural da Universidade ou o Jardim Botânico. O arquivo e a imprensa da Universidade de Coimbra deram a conhecer um vasto espólio editorial. O circuito turístico mostrou porque é que esta universidade é um ícone da história de Portugal. A Biblioteca Joanina, uma das mais belas do mundo, foi trazida à mostra por Carlos Fiolhais, o diretor da Biblioteca Geral. Um exemplo de heranças seculares, tal como o espaço património, também presente na mostra. Uma marca que distingue esta de outras universidades. Porque, no fundo, nós temos connosco na feira o elemento mais antigo que aqui está presente, não é? Este fragmento de um mosaico que revestia uma casa romana que ocupava o espaço da... Onde se vem implantar a universidade, mas mostrar que património é tudo e não tem uma cronologia atribuída, portanto que as nossas memórias, os nossos afetos, os nossos edifícios e como o Sr. Reitor disse no último editorial da Rua Larga e nós também numa das nossas apresentações que estão a passar e é uma frase que as pessoas estão a fixar muito, sim, somos donos de pedras velhas, mas é sobre essas pedras velhas que construímos também o nosso futuro. E a interação tem sido muito interessante,
particularmente e curiosamente com o público mais jovem. O passado num cruzamento com o futuro, aqui representado pela Divisão de Inovação e Transferências do Saber e pela incubadora do Instituto Pedro Nunes. Exemplos do apoio ao empreendedorismo. Mostrou-se também uma universidade portuguesa no mundo, com a Divisão de Relações Internacionais. Uma universidade com serviços de ação social e preocupada com as saídas profissionais dos estudantes. Atenta às minorias, com um gabinete de apoio técnico-pedagógico ao estudante com deficiência e com uma academia viva. Além dos expositores, a mostra foi animada com apresentações, palestras, música, teatro e poesia. Os antigos estudantes, numa iniciativa da Rede UC, evidenciaram a marca de uma universidade atenta à inovação e ao conhecimento, mas sem esquecer o seu papel social. E deste caminho nascem questões essenciais do nosso dia, que têm a ver com a exclusão social, que têm a ver com os diferentes grupos sociais, com a necessidade de nós afirmarmos uma projeção que não seja apenas uma projeção que fica cativa nesta relação entre a investigação, o conhecimento e a inovação, mas que não deixa de dar ao conhecimento uma dimensão plural, que assenta, eu peço desculpa do palavrão, que é uma coisa muito em desuso hoje, mas que assenta numa verdadeira dimensão de universalidade e de humanidade. E não acredito em nenhuma universidade que abandone ou que negligencie esta profunda dimensão que lhe cabe enquanto instituição. Os estudantes de ontem que continuam a ser a inspiração para amanhã.